Hoje eu tô aqui com a minha professora de inglês, minha sócia, Lilian Bittencourt. Ela tem o canal de inglês English Yourself, que tem centenas de milhares de pessoas lá, assim como o Instagram dela, super bombado. E ela me deu aula por, por, por muito tempo, assim, e eu tinha percebido que ela era uma pessoa diferente, que ela tinha um potencial para ensinar muito mais gente. Ela tem 21 anos de experiência dando aula. 23. 23 agora. <laughs> já tô perdendo as contas. Já tá perdendo as contas. E aí eu chamei ela para ela fazer esse projeto do English Yourself, a gente fez pela gratitude. A gente já tem alguns milhares de alunos. Estamos na nossa quinta, sexta edição, enfim. O curso tem sido um sucesso e eu vou conversar um pouco com ela sobre esse caminho. É, de professora, pra, que ela continua sendo uma professora, mas também conciliando com empreendedorismo, com ser mãe, com ser digital influencer. Ever essas sempre. coisas todas que ela foi agregando <laughs> Tudo. na vida dela. <laughs> Bem-vinda, muito obrigado por ter vindo aqui no meu podcast. Obrigada pelo convite. E é. a primeira coisa que eu queria te perguntar é qual que foi essa diferença assim, que você saiu da coisa de você dar aula para uma pessoa por uma pessoa. Para essa coisa tanto de empreender, assim, ter que entender de negócios tal, como que foi para você tomar essa decisão e qual que é o saldo que você tira hoje em dia disso? É, Na verdade é bem diferente, né? Porque eu tinha as minhas aulas particulares, eu dava aula há 23 anos, na verdade há 21 anos quando a gente começou com o English Yourself. E era um trabalho bem individual, mas muitas pessoas queriam ter aula comigo e eu sempre brincava que eu queria ter um clone. Né, para uhum. poder ensinar inglês para mais pessoas e o English yourself possibilitou exatamente isso de eu estar presente poder ensinar cada vez mais alunos no início foi é, difícil né uma novidade essa exposição é, gravar, eu, a primeira vez que eu fui gravar eu não sabia nada, não sabia para onde olhar. Mas você foi super bem na primeira gravação, que fui. foi um teste com você. E você tava presente lá. Eu tava te testando, ver se a... é, <laughs> ia ter futuro. E a parte que era diretora também, que era é o primeiro e dia. E era o teste dela também. É, eu e... aproveitei para testar as duas. E era o primeiro dia de trabalho dela e ela olhou para mim e falou: Você nunca gravou nada, nada. <laughs> Não sei nem para onde eu olho, o que que eu faço com a minha mão, <laughs> não, absolutamente nada. Mas realmente hoje eu olho os vídeos que a gente e gravou aquele dia bons. e ficaram super bons realmente. Então acho que vai um pouco né nato mesmo essa coisa do ensinar. Eu sou muito espontânea, então acho que essa coisa divertida da brincadeira é meu mesmo, então acabou sendo uma coisa natural. Simpática. É, não. <laughs> mas eu acho que a dificuldade foi mais a exposição, né? Fazer coisas novas que eu Sim. nunca tinha feito antes, criar o curso todo foi muito difícil porque eu sou muito exigente e eu quero sempre, literalmente, não é marketing, levar o melhor para os alunos. Então a minha dedicação é full time. É o marketing fica na nossa parte. É, então <laughs> eu, eu cuido realmente da parte do conteúdo, né? Eu crio todo o conteúdo para o canal, para o curso e tudo mais. Hum. Yeah, mas eu sou extremamente exigente com a qualidade de estudo, então não foi fácil, foi difícil, mas valeu a pena. O saldo é positivo, tem sido cada vez mais positivo e o feedback que eu recebo das pessoas, tanto alunos quanto pessoas que me seguem, é muito legal. Isso é o que me deixa mais feliz de saber que eu tomei a decisão certa. Te dá energia, assim. É, é o que mais me motiva, realmente. Eu vejo um feedback positivo, eu vejo um aluno aprendendo, alguém que... Que tinha aquele sonho de falar inglês e tá realmente realizando, para mim é tipo, ganhei o ano, né? nem meu dia. É, e é um negócio que a gente. Isso que é legal do online, né? Que você consegue democratizar isso, né? Porque antes a pessoa, sei lá, tinha que ter 40 mil reais para estudar inglês, agora. Pagando 100 reais por mês por um ano, ela consegue Exatamente. ter acesso a um conteúdo incrível. Assim. E eu falo coisas né, relacionadas a marketing, de levar um produto com a melhor qualidade, pelo menor preço possível. Parece até marketing, mas eu jamais conseguiria falar isso se eu não re... se eu realmente não acreditasse naquilo que eu estou falando. Então, às vezes, tem até coisa do marketing que vem para mim e eu questiono, eu falo: Não, eu não quero falar isso. E eu não falo mesmo. Uhum. Porque. Eu preciso realmente acreditar naquilo que eu estou falando para né, levar para os alunos algo que eu acredito. Eu acho que é por isso que tem dado certo também, né? Uhum. Nosso primeiro lançamento foi quatro meses depois do primeiro vídeo no canal. Era um período super curto e a gente vendeu já super bem. Uhum. E eu fiquei feliz com essa confiança. Eu sempre agradeço os alunos que compram. Pela confiança deles no meu trabalho, porque eles me olham ali, né? Vêm alguns vídeos, mas realmente não conhecem o curso completamente. Sim, e sim. já desde o primeiro lançamento, eu senti essa confiança eno enorme em mim, no meu trabalho. É, enfim, isso me deixou super feliz e grata, assim. Eu acho que cada vez isso tem aumentado mais, eu vejo as pessoas indicando, me marcando, compartilhando. É muito legal. Incrível. E essa e você acha assim, qual que foi a diferença que você sentiu, que você teve que ter no seu mindset, que você saiu de um negócio que você era uma, né, uma profissional autônoma, uhum. para um negócio de empreendedorismo, que tem um monte de gente trabalhando em cima de um negócio que é seu, que você é a cara, uma responsabilidade muito maior e tal. Uhum. Você, teve, você teve alguma dificuldade com isso? Você levou isso naturalmente? O que, que você percebeu de diferença de uma coisa para outra? É engraçado porque assim, eu naturalmente não sou empreendedora. Uhum. Não é nato meu empreender. Mas, como a gente. Eu tenho você, né, que é um sócio que tem esse lado super empreendedor, eu acho que foi uma a junção perfeita. E eu aprendi Mas você coisas. Mas é ser dona de um negócio, não né, é, quero dizer mais nesse sentido. E eu aprendi coisas nesse meio tempo, né? A, a análise de números, é, reuniões e tá. Gerenciando um grupo, mas eu sou muito mais o lado pessoal, uhum. de motivar a equipe. Sim. Esse último nosso, nosso lançamento, eu estava aqui com a equipe de vendas a semana toda. É, isso foi eu super dei legal. esse gás para eles, deles me conhecerem e saberem. É, o que produto Motiva de muito quem. você estar tá no campo de batalha com o pessoal. Exatamente. E, ele, e eu gosto dessa parte de liderança mesmo, de estar tá ali falando com eles. Isso tudo eu gosto. Agora, o lado mais marketing, mais financeiro, realmente não é muito comigo, não, claro. assim. É engraçado. Mas o lado pessoa, né? O de pessoal, de lidar com todo mundo, de tentar entender o funcionamento da empresa, isso eu adoro. E eu acho que agora eu, eu tenho até mais esse lado empreendedor que se desenvolveu Sim, ao longo desse tempo mesmo. Pô, que incrível. E deixa eu te perguntar uma coisa. Tem algum hábito, assim, que você... É, aderiu e que mudou tremendamente a qualidade da sua vida, assim, nos últimos anos? Hábito? Não. Inclusive, eu acho que eu preciso mudar um pouco os meus hábitos. Ah, é? Tipo o quê? Tem mais, o... ontem eu tava conversando com a Kimberly, que foi minha professora a vida inteira, uhum. gravou alguns vídeos com... comigo pro canal, e ela tava falando da importância do me time, né, do tempo para mim. Hoje, como eu tô mãe... É, empreendedora, professora, né? tem casamento, minha vida pessoal, minha vida profissional estão tomando muito do meu tempo. Eu acho que está tá, no num momento da minha vida em que eu estou querendo trabalhar um pouco mais o meu lado mesmo, né? dedicar um pouco mais de tempo para mim. Então, eu quero, por exemplo, fazer yoga, começar a meditar, trabalhar esse lado mais espiritual, mais emocional, até para poder dar conta de do tudo resto, isso que está né? acontecendo. Porque tá intenso, né? Eu, há. Claro. A... O quê? Dois anos atrás? Dois anos atrás eu tinha as minhas aulas, né? Eu sempre fui super profissional. Claro. Né? Você era meu aluno. Até todo mundo falava, ah, tipo, cancela. Eu não gost... nunca gostei de cancelar a aula. Para mim, uma aula era como se fosse uma cirurgia agendada. Podia uhum. chover, aquela gripinha. Eu sempre, para mim, era super importante. Então, eu sempre fui muito comprometida. Então era um trabalho extremamente importante também, mas era um trabalho mais tranquilo, eu dava minha aula e embora para casa acabou. Hoje eu estou conectada full time, às vezes meia-noite eu estou respondendo mensagem. E eu não tenho essa obrigação de fazer isso, mas eu me sinto muito ligada ao trabalho 24 horas por dia. Trabalho, filho, família. Mas você acha que isso chega a ser uma coisa que passa do limite do saudável? Assim? Acho. Essa coisa de... Você se sente meio sugado, assim, pelas redes sociais? Me sinto. Tipo, o tempo todo checando ali? Sim. Sim, e a demanda é muito grande também, né? Tanto dos alunos, até dos não alunos, sempre tem dúvida. Hoje a gente vive num mundo bem imediatista, né? Então, todo mundo quer uma resposta muito rápida. Então, muitas vezes, até as próprias pessoas mandam alguma coisa. Se você não responde em algumas horas, já vem um monte de pontos de interrogação, <laughs> e depois de novo. Enfim, então eu percebo que todo mundo quer tudo muito rápido. E nem sempre, né? Tem mil uhum. outras funções no dia. Isso acaba deixando você sobrecarregada mentalmente também. Sim, né? mentalmente. E quando você percebe que você tá nisso, você tem alguma coisa que você consegue fazer pra você voltar no caminho? Ou você tá, tipo, sobrecarregado o tempo todo? Hoje não. Hoje eu tô sobrecarregado. Tamo sobre... junto. Então. <laughs> Tamo junto nessa. Literalmente. Mas por isso que eu tô procurando essas alternativas, uhum. né? De me reequilibrar, de fazer um yoga. Eu sempre. Gostei muito disso, e como eu tinha mais tempo livre, eu, eu fazia muito essas coisas. Hoje eu já não tenho esse tempo livre, então eu tô querendo ali encontrar no meu dia um pouco mais de qualidade de vida. Mas eu acho que também tem uma coisa assim, né? Quando você cria conteúdo. É, eu tô percebendo isso agora. As pessoas ficam comentando o seu conteúdo. Sim. E a maioria das pessoas que comentam é para comentar alguma coisa boa, né? Sim. Porque são poucas pessoas que são idiotas ao ponto de gastar o tempo delas para ir lá te xingar e tal. Uhum. Então, é sempre uma coisa que incentiva, Sim. né? Então você fica naquela máquina de caçar É Quase um ali. vício, né? É, você fica lá, tipo, nossa, falaram bem de mim, nossa, falaram bem de mim. Aí. É. Aí você fica nesse loop infinito. E aí você fica com a sensação que você não tem tempo de fazer nada. Mas na verdade é você que tá lá nesse. Exatamente. E é bem isso mesmo. Nessa Cada scrollada... vez que eu posto uma foto, ou que eu crio um conteúdo legal, vem tanto interação, junto com aquilo, né? vem tanta interação, né? Que é tanto engajamento, graças a Deus. Uhum. né? Eu sou extremamente grata, Quase. mas ao mesmo tempo vem esse. Nossa, ufa! Fica dando aquela sensação meio ofegante, assim. É, né? é. Final do ano, por exemplo, eu fiquei totalmente desconectada, fui para fazenda, fiquei lá as não, não funcionava. E como é que foi isso? Para mim foi ótimo, assim, eu precisava do tempo. Mas é se sentindo meio tipo, não, com falta. Não, zero. Porque a energia do lugar é muito tranquila, cachoeira, água, natureza, coisas que eu amo realmente. Uhum. Então, cresceu na roça. É, no interior, né? Uhum. Eu sou do interior, eu gosto da natureza, para mim ela me faz falta. Então, eu estar tá ali desconectada e conectada com a natureza, para mim foi assim maravilhoso. Eu estava realmente precisando daqueles dias de descanso, de Mas, um afastamento. E aí você pensou que quando você voltasse, você ia dar uma maneirada? <laughs> Mas não tem maneirada nesse business, né? É sempre mais. E é. é uma coisa que faz parte, né? A gente quer cada vez claro. mais seguidores, mais pessoas interagindo, mais tudo. Mas eu acho que a gente tem que achar um jeito ainda, que acho que a gente não achou, a maioria das pessoas não achou, eu pelo menos não achei de lidar com isso de um jeito saudável, assim, sem fragmentar é. tanto o seu pensamento, sabe? E um pouco mais desconectado, é. né? Você vai se envolvendo com aquilo, a hora que você vê, tipo, você não consegue ficar sem olhar, né, ou se tem uma mensagem ou não. Eu tenho tentado fazer isso, mas é um exercício. É, também. Eu quero fazer um, um <laughs> coach, inclusive, agora é uma das minhas metas para ah, esse ano. para aprender a lidar melhor com essas divisões. Tipo, agora eu estou trabalhando, mesmo que o filho esteja precisando de mim, fazer bem essa, de, essa uh, divisão, e vice-versa, né? Às vezes eu tô com ele e. Eu, Chega uma demanda do trabalho e eu acabo ficando. Mas você fica meio em cada coisa, meio, né? Não fica presente 100% é. em nada. E o ideal, é. todo mundo sabe, né? Que tem, que tem que ter esse equilíbrio, mas na prática mesmo é muito difícil. Todo mundo sabe que tem que fazer exercício, todo mundo sabe que não é pra tomar Coca-Cola, é. todo mundo sabe que não é pra fumar, é. né? Mas... Tipo, eu tô em casa fazendo é, aí... uma live e tô ouvindo ele chorando me chamando. Então me interrompe um pouco, sabe? Nossa. Quebra meu pensamento, assim. Claro, você não consegue ficar prestando atenção naquilo, né? Eu até faço um milagre, viu? Porque teacher é como é algo muito natural sim, sim. também o ensinar, não é algo que que eu ah, me perca. Ah, mas acaba dando uma, né? Dá. Dando Dá uma... sim. E apesar que como eu sou super espontânea, eu falo para os alunos: "Gente, meu aluno, tá... meu meu aluno, ó, tá meu aluno. <laughs> Gente, meu filho tá chorando, vocês estão ouvindo?" Uhum. Mas, então eu eu trato isso de uma forma natural do que é aquela coisa perfeita, Fica, pensa, né? mentira que agora meu foco está totalmente aqui. E o pessoal gosta disso. Sim, é, né? as pessoas gostam de verdade, né? Gostam do que é de verdade. Isso é fato. Qual conselho você daria para a Lilian de 10 anos atrás? A Lilian de 10 anos atrás não faria nada diferente. Continua focando na sua carreira, dando o seu melhor. Tem algo muito bom lá na frente te esperando, que foi o que aconteceu realmente, né? Aqui no, no Brasil, a profissão de professora é extremamente desvalorizada, né? Sempre foi. Minha mãe era uma pessoa que ficava, tipo, Lilian, você merece muito mais. Você é uma excelente, sempre foi uma excelente aluna, uma excelente profissional. Vai trabalhar com alguma outra coisa. É muito engraçado, mas sempre uhum. teve essa cobrança do tipo. Você merece muito mais, você merecia ganhar muito mais. E como a profissão de professora é extremamente desvalorizada, eu não tinha um super retorno. Apesar que, dentre muitos professores de inglês, eu nunca conheci alguém que ganhasse tão bem quanto eu ganhava. Porque eu dava aula em empresas, hum. tinha né, alunos bem de, de cargos altos, cobrava acima do mercado, enfim. Mas nada próximo ao que eu tenho hoje em termos de reconhecimento do meu trabalho tanto financeiro quanto reconhecimento do trabalho uhum. em si, né? Hoje, hoje está ótimo para todo mundo, tudo. né? E mas eu não continuo me vendo da mesma forma, né? Uma professora... nem pessoalmente, assim. Em que sentido? Não, Decisões pessoais, assim. você fala assim, nossa, eu te... se eu tivesse tomado tal decisão, eu teria teria falado para, sei lá, ser menos ansiosa, mais assim, mais assado, não sei. Acho que não, porque eu acho que tudo que, que a gente legal. vive de certa forma, é um aprendizado pra gente. Uhum. Talvez eu não fosse a Lilian que eu sou hoje... Sim, se se eu não, não passa... tivesse passado pelas coisas que eu passei. Então, eu, eu acredito muito nisso, assim. Uhum. Acho que tantas coisas boas e ruins que aconteceram na minha vida... Foram elas que me trouxeram a ser quem eu sou hoje. E eu gosto de quem eu sou hoje. Legal. Mesmo com o que tem de bom e de ruim. Longe de ser perfeita. Claro. Até na, na essa coisa do, né, de ser uma influencer e tudo mais... Eu gosto de mostrar um pouco do que é real mesmo, né? Uhum. Tanto que eu comentei: ah, se acontece alguma coisa de errado, eu prefiro falar, gente, olha, ferrou, não sei o quê. E todo mundo gosta disso, acha divertido, acha engraçado, falo, às vezes um palavrão sem querer. Ai, meu Deus, falei palavrão. Enfim, essa naturalidade. E eu acho que esse é meu jeitinho, eu acho que é isso que conquista muito Sim. as pessoas, né? Sim, acho. E para o futuro, assim, você, como que você se vê nos próximos cinco anos? Assim, não, onde você quer estar por exemplo daqui a cinco anos? Uhum. Na verdade, eu quero que o English Yourself cresça cada vez mais, né? Essa questão da democratização do ensino de inglês, eu quero chegar em mais lugares. Tem um lado meu até que quer é, tipo é, um lado mais social. Eu gostaria, por exemplo, de criar um curso, uma palestra, alguma coisa para professores do estado, uhum. alguma coisa pensando no país em si, porque eu vejo muitos professores de inglês que procuram o English Yourself porque não tem um nível legal e eles querem se aperfeiçoar. Então muitas vezes eu penso neles assim, eu gostaria de em algum momento da minha vida ter algum trabalho mais voltado para o lado social, assim. É. Isso para mim é legal. Para o English Yourself, eu acho que ele, eu acho que ele naturalmente vai crescer cada dia mais. Isso já tem acontecido. Então, para um futuro, eu só vejo cada vez mais prosperidade, realmente. assim. Mas eu não tenho metas estabelecidas, quero X em tanto tempo, ou vou me apresentar em tal data. Mesmo porque tudo é tão imprevisível, né? Eu já uhum. fui mais controladora e mais de planejar uhum. coisas. Mas as coisas fogem tanto do controle Sim. que hoje eu tô. Deixa a vida me levar, <laughs> tô, tô dando melhor. Uma... Não é, é deixa a vida me levar, mas eu sou uma observadora, não. É, deixa a vida melhor, vai, eu tô fazendo o melhor que eu posso, Dentro sempre. Dentro da sua esfera de influência ali, de isso. controle. Isso, e aí... E mas tem e, funcionado assim, bem Mas e assim, na vida bem, pessoal, bem, você bem tem assim. algum desejo, assim, alguma coisa que você fala, nossa, eu queria que tivesse, que tivesse acontecendo isso, aquilo? Não. Na verdade, assim, eu amo é, a minha família, né? Uhum. Eu quero... Meu foco é muito grande no Antônio, então eu quero criar um, um filho saudável, emocionalmente saudável, então eu faço todo um trabalho realmente com ele, uhum. leio muito, né, é, pensando muito na família de, de trazer o melhor para nossa família. É, sonhos, eu amo viajar, é a coisa que eu mais amo fazer na vida, é viajar. Então, eu pretendo continuar viajando cada vez mais, sendo possível, né. Eu já conheço vários países. É, mas eu quero conhecer cada vez mais. Eu tenho essa ânsia de viver experiências de vida. Uhum. A viagem é um momento de êxtase para mim, em que eu conheço culturas novas, pessoas novas, países novos. Isso para mim não tem preço. Mas eu prefiro investir mais em experiências do que em coisas materiais, por exemplo. Então eu não tenho sonhos de consumo. É meu assim. Você fala, uhum. ah, tem alguma coisa que você quer? e mesmo profissionalmente eu quero continuar esse trabalho e que ele se torne cada vez melhor inclusive isso é uma coisa que eu faço no curso né eu nunca estou satisfeita nunca se falasse está satisfeita eu estou sempre querendo buscar uma coisa mais legal agora a gente introduziu o robô English yourself que é uma super tecnologia uhum. e tem o é, um módulo de super entrevista de emprego né? E a equipe também é assim, a gente já sabe que tem um produto incrível, por um valor incrível, mas a gente está sempre tipo, e aí, o que a gente pode fazer de legal? O que a gente isso. pode fazer a mais? É muito legal mesmo. Então é mais nisso, nesse sentido, assim, de melhorar cada vez mais e me melhorar cada vez mais como pessoa. Por isso a história do coach e todas essas outras coisas que eu quero fazer. Que legal. E tem algum, algum livro assim que você leu, ou recentemente, ou mesmo há muito tempo atrás? que mudou drasticamente o seu jeito de ver a vida? Sim, e por quê? Não tem. Isso é um grande, é um ato falho meu, eu não leio muito. Eu não sou de ler livros. Eu uhum. leio mais artigos. Se eu preciso, sei lá, melhorar algum ponto, eu vou direto naquele assunto em artigos, TED Talks. Então é... fala um TED Talk que você gosta muito. O da Brené Brown. Como que ela chama mesmo? A coragem de ser imperfeito, talvez? Coragem de ser imperfeito é o livro dela. Ah, lembrei. É o poder da vulnerabilidade. Ah, tá. É. O TED Talk é o poder da vulnerabilidade. E eu comprei o livro dela, inclusive, em inglês. Tá lá, mas eu não consegui <laughs> ler ainda. Mas eu acho que é um tema que me pega, assim, né? Essa coragem de ser imperfeito, essa vulnerabilidade da vida, essa falta de previsão, né? Você tá ali planejando, de repente tem uma reviravolta. Meus últimos anos foram de reviravolta na minha vida, completamente. É ser mãe, né? O curso. Ser é mãe, o curso. São dois. Eu brinco que são dois filhos, né? Eu eu tive dois filhos, dois filhos ao mesmo tempo, literalmente. Que demandam demais. E eu não, não, não planejava nenhum nem outro. Os <laughs> dois vieram de surpresa. Por isso então. que não adianta planejar tanto assim. Né? Tá vendo? <laughs> Mas tá. no fim deu tudo certo, gente. Tá tudo ótimo. O que você considera que foi o melhor investimento que você já fez na sua vida? Investimento financeiro? Não, investimento pode ser qualquer coisa, educação, financeiro, de relacionamento. Que pergunta difícil, hein? Pode pensar com calma. <laughs> verdade, são os meus dois filhos aí, né? O investimento no English yourself, de todo o tempo que eu investi, energia, é, tanto emocional quanto fisicamente, né? Foi bem cansativo. E o meu filho também, porque é um investimento que você faz para criar uma criança. Então eu brinco que eles são meus dois filhos, mas são os meus maiores investimentos, realmente. De tempo, de tudo. Ambos. É físico, é emocional, é demanda geral. Assim, de energia. De então. energia. São os... e investimento financeiro. Eu nunca fiz um super investimento financeiro. Uhum tá e você e teve alguma coisa assim acontecendo na sua vida alguma falha assim algum fracasso que depois acabou te preparando para um sucesso maior assim fracasso é engraçado que eu nem penso muito nessa palavra fracassei não consigo Ou algum erro sei lá uhum, que eu tenha cometido né que depois acabou te levando para uma outra coisa que foi até mais legal então não consigo lembrar de nada assim eu tive vivências, situações difíceis que eu passei na minha vida, mas eu nunca vejo como um fracasso real, realmente. Uhum. Por exemplo, um relacionamento que não tenha dado certo, Sim. ou a perda do meu pai. Uhum. São coisas que aconteceram, mas que só me fortaleceram realmente. E é aquilo que eu falei, que fazem com que eu seja quem eu sou hoje. Mas eu não vejo nada como fraca fracasso. E eu sou aquela pessoa. Que tenta tudo até o fim, eu esgoto as possibilidades. Seja em qualquer coisa. Negócio, filho, família, eu sou aquela pessoa que esgota todas as possibilidades. Então, quando algo ruim acontece, primeiro que eu já estou meio que preparada para aquilo acontecer. Porque você já está tentando de tudo. Porque eu já estou tentando de tudo. Então, quando a coisa acontece, eu, já, eu não vejo aquilo como um fracasso. Eu sei que eu fiz tudo o que eu podia, que eu dei tudo o que eu tinha para dar e que agora. O caminho segue dessa forma, assim. Eu não vejo nada como um fracasso. Tem algum tipo de recomendação, assim, de conselho que é comum na sua área de expertise que você acha, tipo, um absurdo? Hum... Como professora de inglês? É. Ah, por exemplo, tem muita gente que fala é, nessa né, essa coisa do inglês perfeito, do uhum. sotaque, de não poder errar. Eu não acredito em nada disso, eu inclusive gravei com a Kimberly vídeos sobre isso, do respeito a, a, a si mesma, a maneira como você está aprendendo, ao seu sotaque, né, ela tá, mora aqui há 30 anos e tem esse sotaque, uhum. e eu acho que as pessoas pecam muito por quererem ser perfeitas e deixam de aprender por isso. Então, eu vejo que às vezes os professores ficam muito pique, né? muito pegando no erro do aluno, é, na perfeição, que não está no modelo ideal. E isso frustra muito as pessoas e elas deixam de aprender inglês por causa disso. Eu já sou aquela professora que gosta de pegar mais no colo. Lógico que eu sou uma professora exigente. Mas eu sou muito mais do tipo: putz, você errou. Mas que legal que você errou. Agora você vai aprender com isso. Não está perfeito ainda, mas que bom que você está praticando. Vamos aperfeiçoar até que fique perfeito. Eu sou muito. Até eu estou dando os feedbacks dos. Que na verdade nem existe feedbacks, só no português que tem plural. No inglês não existe. Mas eu estou dando né, o feedback para os alunos nos áudios. Uhum. E eu sempre começo com algo muito positivo. Parabéns, continue praticando. Uhum. É, mas vamos melhorar aqui. Atenção à pronúncia de tal palavra. Mas eu acho que esse acolhimento é super importante. Que legal. E muitos profissionais da área já são muito, né? Ah, está errado, Está tá errado Aí não é acaba assim? desestimulando, né, a pessoa de estudar. Exatamente. E, meu, uma coisa que eu tenho uma curiosidade assim, que eu já pensei, nunca cheguei numa conclusão. Por que, que o Brasil é um lugar que tem tanta escola de inglês assim nesse né? negócio do inglês é tão grande? Você vê que tem, inclusive, dois caras dos caras que são bilionários no Brasil são donos de, de, de franquias de inglês, né? Uhum. Então, eu tenho a impressão que é um país que tem muita educação, né? Em inglês tem, é, é muito, tem muita gente interessada e tal, mas pouquíssima gente fala inglês aqui, né? Uhum. Apesar de você ser tão grande assim. Por que que, qual, o que, que você acha que dessa defasagem entre o tamanho do mercado, tanto de escola que tem e tal, e a eficiência das pessoas que falam inglês, assim? Eu vou, eu vou ser super sincera. Eu acho que existem duas coisas. Realmente existe esse lado das escolas que por muitos anos é, tornaram o ensino muito longo, né? Anos, é um ano no básico, um ano no pré-intermediário, um ano, então no, no fim são cinco, seis anos na escola. Eu acho que esse tempo pode ser diminuído e muito. Porém, tem um outro lado que eu sempre comentei e eu brinco. Todo mundo quer aprender inglês, todo mundo. Qualquer pessoa que você fala, eu ia na balada, falava... Ah, sou professor de inglês, jura? Quero aprender inglês. Aonde você vai, tem... Todo mundo quer aprender inglês. Mas eu brinco, todo mundo quer aprender inglês, mas ninguém quer estudar, né? Todo mundo quer ter um corpão, mas ninguém quer malhar. Todo mundo quer ganhar muito bem, mas não quer empreender. Uhum. ou, Enfim, eu acho que vai muito disso também. É, isso é uma coisa que eu trabalho muito com os meus alunos. Eu falo da é uma questão do mindset do brasileiro. Da da mind do mindset do brasileiro e do querer resultados muito, extremamente rápidos. Do imediatismo. Assim. Do imediatismo. E assim, leva um tempo, é muita prática, é dedicação. É super possível esse sonho, assim, extremamente possível. O inglês é um idioma fácil, né? Se a gente for pensar... Sei lá, com é, mil palavras conjuga... você consegue se comunicar. Exatamente, né? conjugação de verbos. Imagina, em português você fala eu fui, nós fomos, ele foi. Uh, em inglês, went, você usa com todos os sujeitos. É uma língua incrível. Eu amo o inglês, eu acho incrível. Eu acho que tem muitas coisas fáceis em inglês, realmente. Mas as pessoas desistem fácil demais de tudo na vida, eu acho. Uhum. As pessoas não insistem mais nos relacionamentos. Não deu certo, acabou. Troca. Troca, troquei. Não conserta nada, não né? Não conserta só nada, troca. só troca, literalmente. É, nos relacionamentos, nos objetivos que tem. Ah, tá, eu entrei na academia, não perdi, não perdi o tanto que eu queria em X meses. Mas é um processo longo mesmo, hum. né? Eu fiquei, por exemplo, por, em função do English yourself, eu fiquei sem malhar um ano e meio depois que o Antônio nasceu. Caramba. Um ano e meio? Quase dois anos. E voltei em maio do ano passado, vai fazer um ano. Eu ainda estou chegando no corpo que eu tinha antes de ter o Antônio. Então, se eu pudesse, se eu falasse, ah, eu tô malhando há seis meses, ainda não... Tá mar, dando nada. Então, vou desanimar, não vou fazer mais. Que é tipo aquele negócio assim, né? A pessoa tá de dieta, ela come um brigadeiro e fala, ah, já que eu comi um brigadeiro, vou comer sim. eu vou ah, comer, assim. comer um hambúrguer, <laughs> né? E eu acho que não é assim. Eu acho que essas, essas falhas, que nem considero falhas, uhum. acho super normal... Está de dieta, você comeu um brigadeiro, ok, comi um brigadeiro, bola para frente, vou continuar. Estou estudando inglês, Ah, essa semana eu não pude fazer aula porque tive imprevistos. Ao invés de eu parar de vez, depois dessa que uma que a semana. Faz, geralmente. É Vou retomar e vou focar para continuar nessa pegada. É então, sempre de aprender. mais uma questão de mindset mesmo. Uma grande questão de mindset. E tem essa questão do, de achar que não vai conseguir. De... E o sistema também que é feito desse jeito. A pessoa, é mais fácil da pessoa desanimar, né? Tipo, ah, vou ficar seis anos indo duas vezes por semana nesse lugar e tal. Exatamente. Aí também já é... Aí junta as duas coisas, por isso é. que dá esse resultado. Mas também. até no nosso curso, é, eu percebo que os alunos começam a desmotivar mas tem as lives que eu faço e uhum. aí volto, nossa, teacher, agora eu vou pegar firme. Então, as pessoas precisam dessa motivação. Uhum. Por isso, eu posto, por exemplo, quote of the day na, na, nos stories, que uhum. são frases motivacionais. Então, e vem essa resposta, nossa, teacher, estava precisando ouvir isso. Ah, que legal. Então, acho que esse trabalho, né, de estar sempre motivando, mostrando a importância do inglês... Tendo esse conteúdo divertido, uhum. que você aprende de uma forma gostosa, eu acho que isso tem ajudado muito os alunos. Ah, que legal. Bom, show de bola. Então, queria te agradecer por você ter vindo aqui no meu podcast. É. Espero que você é. volte quando a gente já estiver com dezenas de milhares de alunos. É. <laughs> e é isso aí. Uhul. Tamo junto. Tamo Valeu. junto.